Now for a taste of things to come. Fala aí pessoal, estamos com mais um vídeo de Mortal Kombat 11. E vamos lá, mais uma sessãozinha aqui. Hoje eu vou jogar de Scorpion. Eu vi que tinha muito mais vídeo de Sub-Zero mesmo. Achei que tinha poucos, mas tinha uns 4 ou 5 já. Acho que ficou 6 com esse último da última semana, mas vamos lá. Scorpion Action. Acho que aumenta o volume do fone aqui que eu abaixei ontem. Tá jogando Crash. Get over here. Liu Kang. Liu Kang. Iceberg, right ahead. Então vamos lá. Deixa o like já no vídeo aí. Topzera. Se inscreva no canal se você é novo. Mas pra mais Mortal Kombat 11 às quintas. E Tekken no resto da semana. Segunda. A sexta, basicamente, tirando o quinta, né? Que é Mortal Kombat, como está aqui hoje. Nice. Come here! Overhead. Pera, defesa. Ah, droga. Come here! Low. Ah, levantou, né? Vai pular? Não. Droga. Oh, droga. Au. Droga. Ah, crushing blow, mano. Caguei no combo ali. Tudo bem, tudo bem, tudo bem, tudo bem, tudo bem. Tudo bem. Nice. Ah, just did it, huh? Droga. Não. Oh, apertei triângulo, hein? Tudo bem, tudo bem, tudo bem, tudo bem. Come here. Droga, errei a corrente. Calma, voadora. Não pula! Overhead! Ih, cagou. Tá sangrando ainda. Fear my vengeance! Kazoo, para! É, o nome do meu cachorro é Kazoo, de Kazuya. Oh. Oh, droga. The wave punish full screen. Come here. Boa. Punish. Come here. Boa defesa. Droga. Oh, Jesus. Já foi o crushing blow, já era. Ah, é assim que você quer jogar então. Man, I give you that. I gave you that. That was pretty smart. Fogo contra fogo. Come here! Get over here! I'm here, bitch! Ooh, good blocks, but you too. Separou. Eu sempre erro esse combo, mas agora eu acertei o chute e errei a correntinha. Come here!
Boa. Voadorinha. Droga, esqueci de abaixar. You will suffer. Esse telefone tá tocando. Não posso atender. Por motivos óbvios. Opa. Boa. Nice. Come here. Sai. Sai. Grab this bitch. Just a scratch. Boom. Ok. Dominei essa luta aí, 2-0. Boa. Tem que manter, né? Apertei errado ali. Come here! Nice. Ai. Droga. Tá esperando a string inteira. Ai, não acredito. Vai pro outro lado. Get over here. Não. The wave punish. Let's go. Nice. Let's go! I overhead. No. I am Shaolin. I am Shaolin. I am here, bitch! Nice! Oh, you fuck it up! De novo ele soltou a defesa. Eu fiquei com medo. Eu falei nice pra block dele, né? Mas. Achei que ia trocar de lado, mas nem deu tempo também, nem deu. Mas. Ai. Opa, obrigado. Nice. Throw punish. Ai. Areia no olho. Esse corpo é sujo, né, mano? Taca areia no olho. Nossa, morri. Nem vi o que aconteceu. Vou dar teleporte logo de cara, mano. Vai dar boa. Falei. Come here. Fica no canto. No cantinho da vergonha. Ah, droga. Dei só o hop. Opa. Come here. Boa. Bicycle kicks. Ah, eu pulei sem querer. Mas tá de boa. Ele vai dar voador, quer ver? Oh, droga. Aí você é ramelo. Whiff City! Peguei ele na espada, mas eu vacilei, não combei ele. Mas tudo bem, depois ele dá uma vacilada da moto. Bora pro próximo. Round one. Fight!
Yeah, Kung Lao. Já matamos o Liu Kang agora. Agora é o Kung Lao. Vamos ver se a gente consegue vencer, né? Senão o Kung Lao vai ser o novo escolhido. Eu tô levando tudo aqui. Pelo punch, né? Isso é foda. Nossa, ele fica muito longe, né? Mano, acho os combos do Kung Lao tão legal, mano. Ah, Denner era um de pé, porra. O cara tá girando na minha, no meu defesa sem boi. Sem pensar muito no futuro. Nossa, eu nunca tive esse stream. Ó, tá falando? Desculpa, bro. Desculpa, Bomber. Não era esse stream que eu falei. Pera, vai pro canto. Au, eu odeio esses golpes do Kung Lao, ele faz só isso toda hora. Eu apertei errado, eu apertei o comando do teleporte, mas eu apertei um pra corrente. Droga, se desse o grab, tinha pego ele. Come here! E o cara tá com o microfone aberto, mano. Get ready for things. Au. Torrou tudo. Punish. Trap City. Opa, throw. Oh, wake up, fatal blow. E o do Kung Lao é um dos mais fáceis de punir, porque ele fica na tua cara. Ah, tentei teleportar. Ah, eu também sei. Foi o que eu disse, fogo contra fogo. Esse jogo tem uma coisa muito simples, que é pulou pra cima é fatal blow, mano. A não ser que o cara pule bem por cima assim, aí às vezes dá uma merda. Comigo eu sempre tomo, mas eu nunca consigo acertar a pessoa quando ela tá pulando por cima de mim. Ih, o cara quer uma mirror match, então. Tá com Kung Lao, mano. Kung Lao muito bom de personagem. Eu não sou um cara tops no jogo, nem longe disso, mas eu não conheço muito bem os... todos os detalhes do jogo pra falar que não é um top, mas eu sei que é um char muito bom pra online. Pelo menos. Ele é bem chato. Não sei. Ah, pra fazer isso aí, mano. Ah. Wake ups. Esse bagulho do Kung Lao. Do Scorpion chega muito longe. Eu sempre erro essa merda. Ah, esqueci. Boa. Ele tá com a mesma máscara aqui, ó. Tá. Round 2. Fight. Nice. Overhead. Ah, eu tentei dar o gancho ali. Ah, mano, tá dando gancho. Pretty
good, pretty good, pretty good. Final round, fight. Olé. Só não faço isso daí que os caras fazem, mano. Pula pra trás do teleporte. Ai, que merda que eu fiz. Droga. Ah, não. Ele vai pra trás. Também ia segurar com a arma também. Tinha tudo pra ganhar ali. Mas ó, bem melhor de Scorpion mesmo. Esse bagulho do teleporte cancela ali, tava me pegando direto. Faz esse treino no bloco, faz o teleporte. É que você tá tão acostumado que as pessoas fazem o teleporte mesmo, você pune. Tanto que eu deixei ele, eu nem puni aquela ali porque tem o EX ali. Sempre esqueço. Mas offline eu sei que dá, uma conexão top eu sei que dá, pra punir até. Nossa, wake up back 2. Naves! Toma um chute. Toma um chute. Toma um gancho. Outro. You will suffer. Round two, fight. Não pula. Man, I told you so. Eu apertei triângulo e sai. Mas a mesma tática não funciona duas vezes com um cavaleiro. Overhead. Oh. Oh, droga. Eu tenho que parar com isso. Boa. Achei que tinha mais um alcance melhor. What? Meu punch, cadê? Opa. Get over here. Oh. Que teleportar o teleportador? Are you looking for me? Eu sabia que ele ia pular pra trás e teleportar. Você quer teleportar, mas teleporta. Beautiful. Aí sim. Quero mudar esse negócio, esse painel aí. Eu sempre esqueço. Trinta por cento, 31% de win odds, mano. Será que o cara é topzera mesmo? Toasty. Toasty. Os caras gostam dessa variação nova, né, às vezes, mas ele só spama slide, mano. Se for pra spamar slide, eu acho melhor a outra. Aqui já tinha. Os caras nem usam esse clone, hein. E o clone também, se fosse, ia ser bom se desse pra agarrar e jogar o cara no negócio. Ia ser bem roubado, na verdade, mas não dá pra fazer isso. Our combat is written in the Scorpion. It never ended, Sub-Zero. It will end. It will end today. Come here. Oh, boa. Me larga, moço. Me largue.
Oh, droga. Dá pra unir bem fácil aí com o Scorpion. Boa. Boa. Chute. Throw. No mercy. Nossa, travando. Au. Oh, droga. Nossa, eu tava morrendo ali. Tá travando essa porra. Pé. Wake up. Jumping. Oh, droga. Dá pra ter feito o crushing blow em mim. Oh, senhor. Dá pra fazer 4 vezes, mas é que tá lag, né? Lag não tem nada assim não, não. Ó. Minha Wii Pose, carrega direito. Normalmente eu sairia, mas como no vídeo é a última luta mesmo, tô com fome. A gente vai jogar. Get over here. Bam, bam. Nossa, pick-up slide é foda. Só precisa ter muito golpe high. Caralho, mano. Come here. You will suffer. Eu não consigo punir esses lá direito, mano. Eu não sei. Eu tenho que achar um golpe que pune certo. Overhead. Me largue. Opa. Olha, olha, esse queria. Droga, errei. Come here. Oh, droga. Tô dando jab também, mano. Falando, nunca dá certo pra mim. Mas eu fui. Essa vez deu pra perceber que ia dar bosta. Que merda. Ah, qual é? Tô dando jabzinho, mano. Sai. Sai. Oh, droga. Something crazy? Algo me disse que vai piorar. Aceitei uns 80 ms, mano.
Outro dia eu joguei com um cara, mano. Tava muito lagado. Tipo, a primeira tava lagada, tipo assim. Não tava horrível assim, tava pra tentar brincar, né? Mas tava uma merda. Mas tinha hora que tava de boa. Aí eu perdi, e aí no saldo do negócio eu quis jogar mais uma. Burrice. Mas fiz. E aí eu consegui ganhar, só que no final dessa luta ficou muito merda, muito merda. Wait, come here. Get over here. Opa, não pularás. Sangra, sangra, sangra. Aí eu acabei perdendo. Eu tava pra perder a luta. Tava um round pra cada, ficou uma merda total. Toma só um soquinho, trollzinho. Eu já termino de explicar a história. Contar a história, no caso. Eu não tinha barra porque eu dei teleporte X pra dar o Brutality, mas não foi. Ah, o cara até desconectou ali no final. Mas conseguimos vencer. Ficou até um pouco melhor, porque eu tava com muito medo, mas não tava tão horrível. Não tava picotando. Mas enfim. Aí eu tava um round pra cada, aí eu tomei um 50-50 que eu tava do Sub-Zero. Eu acho que tava do Sub-Zero também. Aí o cara, tipo, pegou, tomei uns 50-50, os que eu defendi, eu tentei punir e não consegui. Tipo, ele tá congelando meu bloco, tentei punir, o cara defendeu, abaixou e meu soco e me bateu. Outro overhead também eu não consegui punir direito, né, tipo, punir agora. Aí eu fiquei, porra, tava lag demais, né. Aí eu peguei, quando o cara tava pra me matar, eu dei kit no jogo, apertei pausa e saí, né. O que já dá a vitória pro cara. E eu perco, normal. Só que eu não preciso ficar esperando ali o cara decidir a boa vontade dele me matar. E o cara veio falar, mandar mensagem: ah, tá com medo do que, mano? Eu falei, mano, com medo do que? Você ganha do mesmo jeito, eu só agilizei, já te dei a vitória aí. Já te dei a vitória antes de você me matar. Tava uma merda jogar. Ah, e o cara, culpa na minha, não é lag. Pô, eu botei pra você jogar no Wi-Fi aí, ou jogar na net ruim. Não, a tua culpa é sua. Se você tem a noção que tá com lag, por que você ia tirar essa situação que você perde, que eu te saí? Tá bosta, mano. Eu não peguei, não fiz um esquema pra não tomar derrota. Eu simplesmente entreguei a luta. No tech, quando tá muito lagado também, eu mando pra frente, deixo o cara matar logo, pronto. Mas aqui dá pra sair, eu saí. Mas enfim, tem cara que é maluco, né? Mas aí, estamos aí, conseguimos ganhar todas hoje, todas as FT2, mais perto de pegar Demigods. E valeu todo mundo que assistiu esse vídeo. Se você gostou, deixa o like, como eu falei no começo do vídeo. E se você quer mais Mortal Kombat e Tekken, principalmente Mortal Kombat, que você tá vendo esse vídeo, você deve ser fã de Mortal Kombat, deixa o like aí. Aliás, se inscreve no canal, são quase 1000 inscritos. E até o próximo vídeo então, pessoal. Valeu e falou.